Bem-vindos ao My Nintendo, o serviço de adesão da Nintendo. Se utilizarem os serviços e aplicações móveis da Nintendo, poderão obter pontos. Se comprarem e descarregarem jogos, também poderão receber pontos. Estes pontos podem ser trocados por todo o tipo de recompensas. E as vantagens não terminam aqui. My Nintendo.